Esse aqui é o... Eita, o Black Burês tá pegando a namorada dele. Danou. E ali é a ordinária, o Black Borechinho e os 3 filhos dela. Tá com 3 filhos. Aqui ó como o Black Burês ficou bonito. Não, ali o Black Burês. Os 3 pintinhos. Eita, bicho macho da molesta dos cachorros.